Oi, gente, tudo bem com vocês aqui que fala Betista do Norte, que é comum, né, gente? Vocês estão fazendo aqui um barulhinho, né, pro seu gravador de tela, que é esse aqui, ó. Tá? Esse barulhinho aqui, tá? Mas enfim, bora. Bom, gente, vocês vão precisar de um aplicativo, ok? Ignorem isso aqui. Oxe, bugou. Tá. Vocês vão precisar de um aplicativo que chama Audex, gente. Vocês vão na Play Store, vão precisar Audex e vão instalar, ok? É o primeiro que aparecer, tá? Enfim. Bom, gente, vocês vão abrir ele. Deixa eu voltar aqui, gente. Tá. Vocês vão abrir ele e vai aparecer isso aqui pra vocês, gente. Vocês vão clicar aqui, abrir as configurações. Então, vocês vão pra baixo, ok? Muito pra baixo. Bom, gente, não sei se o meu vai estar desse jeito. Aí vocês vão clicar Audex. Vai estar aqui o Audex. Vocês vão clicar. E vocês vão ativar, mas vocês vão estar desativados. Logo que você fazer isso, gente, vocês vão no Audex de novo. Vai clicar nesse coisinha aqui, gente, tá vendo? Esses 3 pontinhos. E, gente, pra quem não entendeu, vê tudo de novo, tá? Bom, gente, vocês vão em configurações do volume. Vocês vão colocar qual vocês querem, né, gente? Eu vou colocar igual o volume do vídeo. Vocês vão... Aí, gente, depois vocês vão voltar, né? E vocês vão em configurações do Audex. Vocês vão bem nesse segundo aqui, gente, vai ter tudo isso aí. Vocês vão seguindo, ok? Bom, gente, vocês vão desativar tudo. Aí, vai ter este, evento clicar, evento tocar, evento foco clicável, gente. Vocês vão clicar nesses 3, eu quero ativar esses 3. Esse aqui, gente, esse aqui ativo, aqui ativo, não ativo, é ativo. O resto também não ativo, gente. Não ativo o resto, ok? Se vocês ativaram o resto, gente, quando você estiver descendo alguma coisa, igual, por exemplo, aqui, tá fazendo barulho, né, gente? Pra quem não quiser, mas pode fazer, mas eu não quero. Mas enfim. Então, né, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, gente. Né, espero que você tenha gostado mesmo desse vídeo. E se inscreva no canal. Então, tchau, gente. Gente, comentem aí embaixo, né, se vocês querem que eu ensino como vocês conseguirem um gravador de tela personalizado. Sim, gente, eu aprendi como vocês conseguirem gravador de tela pra vocês. Igual esse aqui, gente. Esse aqui eu nem... Eita. Aqui. Tudo bom. Tá. Esse aqui, por exemplo, gente. Esse aqui eu não conheço. Gente, esse aqui foi eu que fiz, ok? Ó, desse aqui foi pra esse aqui, gente. Olha o aplicativo que eu usei pra ele. Os aplicativos eu vou falar só quando vocês gravar o vídeo, se vocês quiserem, né, gente? Vocês deixam na descrição. Se vocês quiserem, né? Vocês deixam aqui na descrição. Na descrição não, nos comentários, né? Mas enfim, gente. Esse foi o vídeo, né? Espero que tenham gostado. Falou!